Ainda falando do fogo, aposta no tecido empresarial local, abordar a inclusão financeira e aproveitar a diáspora. Estes foram alguns dos pontos analisados ontem no 9º Diálogo Estratégico do Instituto Pedro Pires, que aconteceu em São Filipe. No final, a autarquia São Filipense fez um balanço positivo e considerou que o debate serviu para validar as grandes opções da Câmara Municipal. O 9º Diálogo Estratégico, co-organizado pelo Instituto Pedro Pires e Câmara Municipal de São Filipe, sob o lema São Filipe nos próximos 100 anos, debruçou-se sobre vários temas, alguns transversais a todo Cabo Verde, mas outros mais virados para a Ilha do Fogo. 4 oradores apresentaram as suas ideias. Uma delas é a construção de um tecido empresarial forte que poderá apressar a construção de grandes infraestruturas económicas. Refletir até que ponto o setor empresarial local aqui do município de São Filipe, as barreiras que enfrentam, de que forma, quais serão essas barreiras, não serão muito diferentes do que acontece um pouco pelo todo o mundo, desde acesso a financiamento, capacitação, tecnologias, mas até que ponto estão criadas as condições para ajudá-las a ultrapassar as barreiras, para ir fazendo o caminho para daqui a 100 anos São Filipe possa chegar na visão pretendida de desenvolvimento. A inclusão financeira é outro aspecto fundamental para o desenvolvimento e acesso a financiamentos. Inclusão que só é possível através de ações concertadas entre o poder público, as instituições financeiras e os próprios operadores. Para nós, a questão da informalidade do mercado é uma questão fundamental para poder facilitar, portanto, o acesso aos instrumentos financeiros. Portanto, acho que todos devemos remar para reduzir e desincentivar a informalização da economia, pois isso cria, portanto, obstáculos a esse acesso, portanto, aos instrumentos financeiros existentes. Além disso, há que sofisticar as formas de captação de investimento da diáspora, que é muito diversificada. O Edil Nuias Silva fez um balanço positivo e salienta que o diálogo iniciado é para continuar. Esse diálogo estratégico serviu também para aquilatar de que estamos num caminho certo. Obviamente, há inputs aqui para acrescentarmos e como opções e soluções, mas as grandes opções do desenvolvimento do município e da ilha foram aqui praticamente consensuais. A questão da educação e do desenvolvimento, a questão da infraestruturação económica urgente e necessária para a ilha e o município, foram praticamente aqui abordados numa ou noutra ótica, alinhadas com a questão do planeamento urbanístico e do saneamento do meio, permitiu-nos, como eu já disse, aquilatar e validar as nossas grandes opções. O Edil Nuias Silva pretende, em breve, socializar todas as ideias aqui debatidas com a diáspora foguense numa visita que irá fazer ainda este ano.